Bom dia. Bom dia. Vamos chegar. Bom, Ramon. E aí, meu querido, beleza? Esse é o Chico, amigo nosso. Bom dia, Ramon. Bom dia, tudo bem? Gostoso prazer. Chegar no seu lugar aqui, viu? Legal, prazer receber vocês aqui. A gente já sente que é gostoso aqui, viu? Legal, é um cantinho abençoado, muito gostoso mesmo. E fique à vontade aí, pessoal, pra vocês conhecerem a casa. Legal, vamos você chegar. Já tomou café já? Ainda não, vamos tomar um chazinho ali. Ah, é? Geralmente a gente toma um chá para dar uma despertada nesse frio, né? Eu aceito. Então vamos chegar. Vamos lá. Legal, pessoal. Pode filmar aí dentro da sua casa? Vamos chegar. Você vai mostrar a sua casa também? Senta de sapato? Não, como que é? Pode entrar. Pode entrar? Tranquilo. Gente, que lugar gostoso. Olha. É o cantinho que a gente fica. É sua esposa? É. Ela vai querer aparecer também no vídeo, não? Ai, todo mundo aparece. Todo mundo aparece? É. Gente, que delícia aqui. Aí, pessoal. Oi. Bom dia, bom dia. Bom dia. Como é seu nome? Bruna. Bruna, prazer, Chico. Prazer. Legal. Bom, vamos tomar um chazinho e depois a gente continua. Beleza. Vamos... Tô fazendo um beiju aqui de mandioca pra nós também. Legal. Ah, o seu fogão de lenha já é meio diferente, né? É. Esse aí é um... Que sistema é esse? Esse é um fogão que eles chamam de fogão ecológico, né? Porque ele consome menos 40% lenha. Menos de lenha Nossa, do que o convencional. Tudo isso? É que ele funciona num sistema que ele passa por uma câmara que aproveita a entrada do ar né, para dar mais combustão. E aqui é uma camada de 1 centímetro entre a chapa e a parte de baixo, então ele aproveita bem o calor. Ele conserva bem o calor, né? Bem. Onde é que você pegou o projetinho para fazer isso? Esse é um projeto que tem de uma empresa em Belo Horizonte, chama Eco Fogão. Você comprou pronto, não? Esse você compra o bloco, né? Sei. Aí depois você faz o resto, que é a parte de alvenaria. Externa, de alvenaria. Muito legal. Tá bom. Bom, eu vou parar de perguntar, ô Ramon, porque senão nós não... Tranquilo. Vamos tomar um chazinho, né? Beleza. Legal. Ramon, eu não sei por onde a gente vai começar, porque enquanto a gente estava tomando café aqui, você falou... Café não, chá, né? Sim. Café que passou longe, né? A gente conversou tantas coisas interessantes que eu não sei se vai caber aqui no vídeo. Sim. Então você teve a ideia de contar como é a vida de vocês hoje aqui, né? O dia a dia de vocês, né? Isso. Então você pode dar esse roteirinho aí. Legal. Só pra entender, assim, como a gente tá longe de centros... consumidores, a gente percebeu que uma forma da gente conseguir ganhar dinheiro seria processando os alimentos para levar para as cidades. Então a gente tem uma agroindústria aqui em cima, é onde a gente faz esses alimentos. Então a gente faz chocolate, a gente faz pasta de amendoim, do amendoim que a gente planta aqui e pega também de outros produtores. A gente faz vários tipos de pastinhas, faz essa tapioca também, né, o beiju. Vocês fazem ela pronta já? Faz ela pronta. Ah, isso. E dura fora da geladeira? Fora da geladeira 6 meses. 6 meses? 6 meses, mas fechada a vácuo, né? Ela fica nesse ponto que eu comi. Não, você vai preparar. Você vai pegar a massa, pôr na frigideira, ligar e tá pronta. Então, hoje, o nosso dia a dia, ele tá focado na agroindústria, porque hoje é a nossa forma real de captar recurso. Então, você tá falando uma coisa muito importante, porque o pessoal que quer mudar pra roça, eles falam, como que eu vou ganhar dinheiro? Né? Sim. Ela fala assim, leite não tá dando, plantação não sei o que, o porco do mato tá comendo, e vocês estão conseguindo... viver na roça e viver da roça, né? Sim. Das coisas que vocês plantam aqui. Isso. Uma parte da nossa alimentação é o que a gente planta, outra parte a gente processa e consegue captar recurso para comprar aquilo que a gente não tem aqui, né? Mas cada caso é um caso. Se você está próximo de centros consumidores, dá para focar a fonte de renda no plantio, um plantio com agrofloresta organizado. E vender in natura, você está falando. E vender in natura. No nosso caso, como a gente está longe, a gente entendeu, a gente até começou com esse processo, mas a gente entendeu que a melhor forma é processar. Processar para conservar o tempo, né? Isso. É. Então, dentro dessa busca de resgate das nossas origens, a gente entendeu alguns produtos que fazem parte com a nossa, da nossa filosofia, né? Então, hoje, todas as pastinhas que a gente faz são feitas em moinho de pedra. Ela é um processo que vai moendo lentamente as castanhas, de forma que não aquece a temperatura, não oxida, não perde os nutrientes e mantém uma cremosidade muito legal. A gente fez esse trabalho também de resgate de produtos que são brasileiros e que acabam sendo processados fora do país, que é o caso do chocolate, né? Por falta de tecnologia. Então o que a gente faz, a gente escolhe produtores que têm um processo de plantio coerente, né, orgânico, e a gente acha essas amêndoas, a gente traz para cá e processa elas e faz o chocolate. Hoje a gente está no moinho de pedra, um trabalho que a gente está em experimento, que é o cupulate, que é o chocolate, né, de cupuaçu. Então, uhum. O cupulate, ele é feito... São parentes, né? Bem próximo, né? São parentes, Então, a gente tá nesse processo de experimentação e estamos fazendo o cupulate. Mas né? E vocês são pioneiros nisso? Vocês... Não, alguém já faz? Tem duas empresas no Brasil que fazem, assim, que a gente sabe. Que já estão comercializando. Uhum. Só que é muito pouco, porque o processo de beneficiamento da amêndoa do cupuaçu é muito difícil. Né? Então a gente está tendo que aprimorar ainda esse processo para que seja viável. Só que o legal disso é que, principalmente na Amazônia, que é um dos grandes produtores de cupuaçu, a semente é jogada fora. Ah, então eu ia perguntar qual a vantagem em relação ao cacau. Então Sim. É o aproveitamento de uma semente que está sendo desprezada. Exato. E além desse aproveitamento, é porque o cupuaçu ele tem menos teobromina e cafeína do que o cacau. Então ele é menos estimulante, né? Ele é mais suave. Então, assim, é um alimento diferente que a gente está nesse processo também, né? Então o nosso dia a dia hoje está sendo esse, assim, a gente está focando bastante na agroindústria para preparar os alimentos e levar para a feira. Então, não sei se a gente falou que vocês aqui produzem só orgânicos, né? Vocês têm uma marca, né? Sim. E aí vocês vivem em função de produzir dessa produção, né? E aí vocês têm empregados? Hoje tem duas pessoas da comunidade que trabalham com a gente, são vizinhos, e vêm todos os dias trabalhar com a gente, né? E pessoas esporádicas que a gente acaba chamando quando precisa, não é? Uhum. Esse trabalho, a nossa marca, na verdade, dos produtos, ela foi criada porque o Instituto Origem, ele é um projeto sem fins lucrativos, né? E para viabilizar o projeto do Instituto Origem, criou-se a OnVeg, que é a forma de captação de recurso para os projetos do Instituto. Por exemplo, agora o foco é para fazer o alojamento, né? Para receber pessoas. Uhum. Então, sim, o dinheiro é destinado a isso. Tá. Vocês estão fazendo caixa para construir esse alojamento. Exato. Que, se você quiser falar, isso é uma característica do projeto, né? Um dos objetivos é atrair pessoas para trabalhar junto com vocês. De que maneira? Isso. Não é nem para trabalhar junto, é para a gente trocar, né? Informações, aprender um com o outro, né? Sim. É propiciar que pessoas venham aqui para criar um ambiente de troca. Exato. Dentro desse processo de descoberta dos nossos propósitos, a gente entendeu a necessidade do resgate das nossas origens, né? Então, a ideia é receber pessoas para que a gente possa, junto, vivenciar esse resgate das nossas origens. Plantando junto, preparando o alimento, construindo as nossas moradas, se relacionando. É um processo de autonomia, né? Porque Hoje muita gente não sabe nem cozinhar, nem para onde vai seus rejeitos, né, o lixo. Então é mais de resgatar essa autonomia mesmo, de tudo que a gente está fazendo pro planeta, né? Tá, mas e uma autossuficiência relativa também, né? Sim. Porque total autossuficiência ia criar uma bolha aqui. Exato. Não é. Não é isso. Não é essa a questão. Assim. A gente trabalha dentro da filosofia da abundância, né? Então a gente quer gerar recursos para que esses recursos transbordem. E isso vá para as outras pessoas e a gente trabalhe dentro de um sistema de troca mesmo. Né? A ideia não é criar uma bolha, a ideia é se relacionar. Né? Uhum. Vocês têm alguma orientação religiosa não dentro desse processo seu? Não. Não. Uhum. A gente tem as nossas crenças, mas o projeto... é desvinculado disso. É desvinculado. E vocês veem televisão? Vocês... Não. Não. Não existe televisão aqui? Não, não. Televisão não. Internet, sim. Internet, sim. Muito ruim. Muito ruim. É. Você queria que fosse melhor, né? Queria. Sim. Até pelo trabalho a gente... Vocês precisam ter essa comunicação, né? Precisa ter essa comunicação e tal. Tá. E internet tem muita coisa boa, né? Precisa ser filtrada. Né? É. Uhum. Claro, como tudo na vida, você tem que saber escolher o melhor, né? Sim. É, a gente gosta de ver filme, série. Uhum. A gente sempre vê. Legal. Mas é isso, né? Escolhendo, né? Eu queria que vocês contassem um pouquinho, né, se você conseguir resumir toda aquela história, essa caminhada que vocês tiveram, né, que vocês, acho que com 17 anos, vocês sentiram algum chamado e vieram para esse lado de cá e já começaram a idealizar o que seria isso que está acontecendo hoje, né? Você consegue resumir? Ah, consigo. Vou tentar falar bem rapidinho. Desculpa pedir para você, porque eu achei muito rico tudo que você falou, mas vai ficar muito longo no filme, né? Tá. Não dá para resumir, sim. Então, a gente sempre soube que queria viver na área rural, né? E quando a gente conseguiu vir para a área rural, a gente percebeu que a gente não sabia plantar, não sabia cozinhar o nosso alimento, não sabia construir nossa morada. E aí a gente percebeu que a importância de resgatar as nossas origens. Então a gente procurou vários mestres e estudamos bastante para aprender como se relacionar com a natureza, né, nesse sentido, e começamos a executar tudo aquilo que a gente ia aprendendo, na parte do plantio, da construção da casa, das relações, e a gente percebeu a importância de criar o Instituto Origem, né, que é para resgatar essas origens e trabalhar esses ensinamentos. Quer dizer, vocês... deixa eu ver se eu entendi essa necessidade de criar o Instituto Origem. Seria para compartilhar a coisa, para ampliar. Exato. É isso, né? Porque vocês podiam dar por satisfeito. Nós estamos bem instalados, nós estamos vivendo bem, nós estamos ganhando dinheiro. Acabou, né? Vamos criar os filhos, não sei se vocês têm filho ou não, mas... Vamos viver a nossa vida. É. Mas parece que é no sentido de incluir mais, né? É. Sim. E também... aprender também de gente que vem de fora. Porque claro, a gente, eu sempre esqueço disso. Aprender também com os outros que chegam. Porque, né? Nossa, todo mundo tem um talento diferente, né? Então, dentro desse processo aqui que vocês saíram lá de... A cidade é Congonhas. Congonhas, é aqui em Minas mesmo. E a Bruna é de Conselheiro Lafaiete. Tá a que distância daqui? 300 km. 300 km. Então, vocês escolheram aqui por quê? Foi... a vida acabou colocando um pouco... esse lugar para nós. É o ímpeto de adolescente. É, sei. Sim. Aqui tinha uns passeios mais legais. A gente... a gente acabou conhecendo aqui, né? E dentro daquele momento que a gente buscava de libertação, de estar em contato com a natureza, São Tomé das Letras acabou proporcionando pra gente isso, né? Então... naquele momento foi o lugar que mais teve a ver com o que a gente estava buscando. Porque quando a gente começou a construir a casa, a gente sonhou. Primeiramente vem o sonho. Pô, eu gostaria de ter uma casa assim, assim, assim. Aí o que mais tem são pessoas falando para você, não, isso aí não dá certo, não vai dar certo. Vai demorar. Vai demorar demais e tal. E... isso por quê? Porque elas estão motivadas na pressa, é um auto-boicote, né, dos sonhos. Então, uma das nossas prioridades é realizar os nossos sonhos. Porque, em específico, Acho que a questão é curtir o processo, né? É. Exato. Que a gente, as pessoas têm mania de querer só na hora que tá realizado gostar. E às vezes vai ficar frustrado, né? Porque passa rápido esse momento, né? De gostar. É estar no presente, é viver o presente. Exato. O presente já tem que ser bom, senão depois não vai ser, né? Exatamente. E é um desafio isso de todo dia, assim. A gente não vive, assim, curtindo o processo sempre, não é isso? Às vezes também não. Mas a gente tenta, né? Legal, a ideia é isso. E a casa, a reflexão da casa é porque, poxa, a gente vai passar grande parte do nosso tempo dentro da casa. Então, que a casa traga para nós essa sensação de prazer e de história. Então, cada cantinho da casa você lembra quando você estava fazendo, você lembra as dificuldades, os desafios. E a ideia da casa é ela te trazer sensações de descoberta e acolhimento. Então, você olha em detalhes. Eu tive um professor que ele falava muito isso, né? Que o legal de uma construção é todo o tempo você tá olhando os pequenos detalhes que vão te trazer emoções. Então, esse foi um dos objetivos, assim, da casa, pensar em cada cantinho, assim. Sentir também, né? Sim, total. Então, a gente podia começar falando da casa, né? Porque primeiro vocês trouxeram a casa, ou vocês já foram plantando enquanto... Não, o primeiro passo foi a casa. Foi a casa. Sim. Então vamos mostrar a casa? Como começou? Pode ser. Você tem um projeto dela, assim, no papel? Não, nunca teve. Nunca teve. Nunca teve? Não. Ah, vocês são bem aquarianos, tudo na cabeça, né? A ideia do projeto é assim, quando a gente chegou aqui, a gente conseguiu o terreno e logo depois aconteceu uma queimada na casa. E queimou tudo. Aqui tinha um pequeno chalé. Ah, então já existia uma construção. Existia um chalé pequeno aqui. E tinha a casa lá de cima também, que foi destruída e queimada. Que de repente foi bom, né? Então, hoje a gente saca isso. Na época a gente achou horrível. Achou que era a tragédia. Porque naquele momento era a oportunidade que a gente tinha de vir pra cá. E já tem uma morada. E já tem uma morada. De repente você não tem nada. Você não tem nada, você não tem cano, você não tem fiação elétrica, você não tem casa, você não tem mais nada. Isso. E isso, hoje a gente sabe que essa foi a grande sacada da vida para nos proporcionar um aprendizado. Eu acho que se a gente tivesse vindo para essa casa, de repente a gente já tinha desistido da roça. Ter vivido, né, um pouco e tal. Vocês acham que podia ter acontecido isso? Não, acho que não. Desistir da roça, amor. Eu acho que não, do jeito que vocês estão falando. Eu acho que a gente gosta de desafio. Mas, então, quando a gente... Aí vocês tiveram que projetar um novo lar, né? Exato. Então, quando a gente chegou e estava tudo destruído, a gente pensou assim, pô, o que que a gente vai fazer? Vamos destruir o que tem e fazer do zero ou vamos aproveitar essa energia que já existe e transformar ela? Então, existia duas paredes aqui, né? E aí, dessa parede, a gente começou a ir projetando e pensando e montando a casa. A escolha dos materiais, como foi? A escolha dos materiais foi essa reflexão daquilo que a natureza nos oferece no entorno, né? Então, a gente percebeu que a gente tem terra, a gente tem pedra e a gente tem bambu. Então, com esses materiais, a gente começou a fazer o desenho da casa. As paredes que já existiam eram feitas de tijolo de barro queimado. Então, o que a gente fez a partir desse momento foi estruturar ela, né, reforçar a base e reforçar as paredes. Com ferro, tudo também. Com cimento, com colunas. E a partir desse momento a gente falou, não, agora... é o mais natural possível, né? Então a gente, todo o reboco da casa é feito com zero cimento, é um reboco todo natural, então ele tem terra, areia, pó de rocha, ele tem esterco de gado peneirado e no último processo, que é o reboco fino, ele vai um pouco de óleo de linhaça. Então foram feitos vários testes para a gente chegar na formulação ideal, que dá a liga, que dá para ficar um reboco de qualidade. E os tijolos, que são os adobes, todos eles foram feitos aqui também. Então, vocês fizeram a forma e tudo? Fizemos a forma, fizemos várias receitas para achar o traço ideal, né? Uhum. Ele é feito de terra, um pouco de areia e palha e água. Nada de cal, pó de rocha, nada. Nada de cal, pó de rocha, nada, sim. É só procurar uma terra que tem uma quantidade de argila boa. Que ele fica duro. Que ele fica duro, é. Uhum. Então... a parte das pedras, a gente, como eu te falei, essas pedras é o bota fora, né, das pedreiras de São Tomé. Então é o rejeito, é o que eles jogam fora. E aí é um processo de selecionar essas pedras, trazer para cá e construir. Todas essas paredes são feitas por empilhamento, elas não têm cimento, né? Então, e nem tem terra para isolar nada, porque... E nem tem terra. É só alisa a parte de baixo ali da base e já vem empilhando as pedras, né? Porque elas são... Essas frestas daí, o cara já pode falar, ah, mas não vai dar barbeiro, não vai dar aranha, não vai dar... Então, não sei o quê. Dá muito pouco, sabe? Porque na roça é normal dar uma aranha aqui e outra ali. Mas essa questão do barbeiro, ela foi muito difundida nas construções de pau a pique, que na verdade é falta de tecnologia, porque por não ter recurso as pessoas da área rural, as construções de pau a pique, elas não são bem feitas, elas têm muitas frestas. Ou então ficaram muito antigas e não foram... Exato, né? Não foram reformadas. Dado manutenção. E aí, então aquela coisa de dar o reboco também tem uma função para a saúde, né? Não é só estética. Né? Exatamente. Quando fica muitas frestinhas, realmente pode... e tem a coisa da região endêmica. Eu não sei se aqui é endêmico. Exato. Não sei. Não. Parece que existe centenas de tipos de barbeiros diferentes e poucos são transmissores e tal, né? Da doença de Chagas. Então... É um processo muito complexo. Eu acho que foi jogado por terra toda essa tecnologia de construção, né, de pau a pique, de terra, para entrar esse modelo de construção com cimento e tudo mais. Sendo que, na verdade, quando a gente passa a entender essas construções naturais, a gente percebe que elas são muito mais saudáveis, porque... A gente troca energia com o ambiente, né? Troca umidade, troca temperatura. E a construção com cimento, somente o cimento, ela trava mais esse fluxo de energia. Então o processo da escolha dos materiais foi esse, assim, entender o que o entorno nos oferece. Esse foi o primeiro passo. Você estava falando que uma casa feita com esses materiais, terra, pedra, madeira, é mais saudável. Mas também é mais barato. Exato. Assim, existe uma proporção, porque a casa de alvenaria normal, né, de cimento, com materiais convencionais, que se encontra em qualquer casa de material de construção, ela é mais rápida de ser construída, né? Então, você gasta menos com mão de obra. A casa com materiais ecológicos, naturais, ela é mais barata, o custo do material é mais barato, mas você tem um custo maior com mão de obra. O que isso significa? Significa que se você fizer a casa, ou seja, dentro desse modelo que a gente está indo para a roça, e tentar ser o mais sustentável possível, então a gente trabalhar na casa, automaticamente o custo dela vai ser menor, porque os materiais são baratos, né? E tem uma outra coisa que eu acho que a vocação dessa construção com terra, parece que é envolver pessoas. Exato. Sabe? Porque o trabalhar vira uma celebração, vira uma festa. Sim. Né? A gente tem... Eu passei por essa experiência, vocês parecem que pelos sorrisos também, sim, né? Sim. A gente tem até umas imagens de vários amigos pisando no barro. Ah, vocês têm vídeo, não? Tem. Ah, se você puder me passar, claro. Depois, não sei, a internet é meio ruim aqui, né? Mas não, pode ser assim, 10 segundos, assim, sim, já é bom. A gente passa. Legal. Eu queria dar uma roda pela casa agora. Ah, vamos lá. Vamos lá? Vamos. Pra gente ficar só sentado aqui conversando, né? Tá bagunçado, tá? Ah, mas o dono de casa sempre acha que tá... Vocês já são de casa já, então não tem cerimônia. Gostei. Então, as medidas que vocês escolheram para os locais, assim, vocês iam com a trena no chão e falavam assim, ah, acho que aqui tá bom, é assim? Exato, a gente ia fazendo no espaço, assim, o que a gente achava que ficava bom, onde que ficaria o fogão a lenha, os espaços da pia, um espaço que daria para várias pessoas cozinharem juntas, sim. E aonde que ficaria a mesa e tal, e aí a gente ia desenhando. A partir... Agora, disso, você está falando cozinhar várias pessoas, eu já vi que a pia de vocês tem uma cuba só, né? Exato. Vocês já sentiram necessidade de outra, não sentiram? Já. E ela é baixinha, tá vendo? Ela é baixinha. Não, isso é fundamental, porque eu vejo muitas pias na roça, alta pra caramba, eu falo, gente, como que esse povo baixinho cozinha? Sim. Fogão de lenha é a mesma coisa. Vocês calcularam direitinho essa altura? A gente calculou pra minha altura. Pra sua altura? Não, mas olha, que até pra mim é bom. Fica bom também, não é desconfortável. Mas é que você também não é tão grande. Né? Mas eu sou uns 20 centímetros mais alto que ela. Mas tem gente que fica assim aqui na frente. Ah, já. É bom que faz um alongamento, exatamente. Né? Já teve um morador da casa que ele tinha quase 1,90 m. E ele então sentiu... ele tinha que abaixar todo assim pra lavar. A cozinha foi a primeira cômodo que vocês bolaram ou não? Não, o primeiro cômodo foi a sala, né? Então vamos lá na sala. A sala, ela, como eu te falei, já existiam duas paredes. Ah, não é essa aqui da cozinha que divide a sala? Não. Existia essa e tinha uma parte dessa daqui, ó. Que sobrou do incêndio. Que sobrou do incêndio, isso. Uhum. Então a gente resolveu aumentar um pouco a sala, né? E aí a gente começou a questionar sobre a questão da altura, o pé direito da casa, e a gente queria um pé direito alto porque a gente consegue com as janelas, os vidros, trazer luminosidade e não precisar ficar acendendo luz, né? Poder ler durante o dia sem precisar de luz. Agora aquelas janelas ali, elas são fixas ou tem ventilação? Aquelas são fixas, são tudo vidros que a gente conseguiu em bota fora de vidraçaria. Ali tem um vidro de carro, né? Um vidro de carro que quebrado, de para-brisas que são quebrados, às vezes um pedacinho que é quebrado as pessoas descartam. Mas não é vidro temperado? O do carro é, né? O do carro Esses são vidros temperados também. Ah, todos são temperados. São. Melhor, né? Usar temperado, né? É, porque não corre risco tão fácil de quebrar e tal. Então, essa foi a ideia de fazer um pé direito mais alto. E com o pé direito mais alto, a gente conseguiria ganhar um cômodo em cima também, né? Então, foi feito esse quarto em cima, com um banheiro. E automaticamente ganhando esse espaço da altura da sala, a gente consegue ter um mezanino também, né? Para ganhar mais um espaço. O mezanino é esse aqui. Isso. Legal. A gente pode subir lá? Pode. Vamos lá. Eu não sei se vocês querem mostrar o quarto. Se não quiser, não tem problema. Tá bem bagunçado. Né? Não, então não vamos mostrar. Pode subir de sapato lá? Pode. Aqui é o lugar que o Igor fica. Não, aqui é o lugar onde a gente às vezes assiste um filme, trabalha um pouquinho, né, no computador e tal. Aqui é o nosso escritório improvisado. E aí a ideia do mezanino era que a gente iria trabalhar tendo esse visual das montanhas, né? Inspirador. E... Pois é, cara, mas aqui você tá no nível do chão? Como é que é? Que já dá pra sair pela janela? É quase isso, né? O que é isso? Esse é um telhado verde, né? Um telhado vivo, onde a gente planta em cima do telhado. De onde veio essa ideia? Essa ideia já existe, né? Na verdade, é uma tecnologia que ela te traz muitos benefícios. Ela te traz um benefício térmico, um benefício acústico, ela se torna prazerosa para os olhos, né? Porque a gente não está vendo terra de telha ou plástico. a gente está vendo natureza. Pois é, né? Então, olha, eu tomei um susto, eu falei assim, nossa, mas eles têm uma horta aqui do lado, assim, já no mesmo nível, nós estamos alto, né? Sim. Mas depois eu lembrei, não, é o telhado verde. É, e a gente percebe porque o telhado verde, como ele fica bem fechadinho, porque você já economiza no forro. Então, a construção do telhado verde já é um forro, né? E por ele ser todo fechado e ele ter uma camada de terra, então a gente ganha aproximadamente 5 graus em relação ao ambiente lá fora. Então, quando está muito frio, a casa está quentinha, quando está muito quente, a casa está fresquinha, né? Então esses são alguns dos benefícios do telhado verde. Como é que você resolveu essa coisa do isolamento? Porque já que é um telhado verde, tem água aí, e assim, como que faz para não gotejar lá embaixo, né? Sim. Como é que é isso? Existe técnicas, né? Várias técnicas de construção do telhado verde, desde as mais econômicas até as mais caras. O que a gente usou é uma técnica econômica que funciona. Então, é um conjunto de lonas, né? Uma lona que ela é mais resistente e uma lona que ela é própria, que é uma lona UV, que ela tem proteção aos raios ultravioletas. Então, ela protege essa lona de baixo contra o sol. E esse conjunto de lonas, ele forma parte da impermeabilização e a gente faz na frente um sistema de drenagem com pedras, de forma que a água vai cair e vai escorrer e passa por esse filtro que são as pedras, né? Então ele impede que a terra escorra. E vá embora. E o madeiramento para sustentar isso? Tem que ser um madeiramento mais robusto ou não? Então, tudo isso são feitos cálculos estruturais, né? Isso é o que a gente ensina nos cursos, que é calcular o peso do telhado e de forma que a gente vai dimensionar a estrutura, né, a madeira, para aguentar esse telhado. Ele não é muito mais pesado do que um telhado de telha colonial, por exemplo. Mas ele tem que ser mais forte. Ele tem que ser mais resistente. Mais resistente. Sim, porque a gente tem que entender que além da terra, é a terra molhada quando chove, né? Então tem que ter um cuidado especial. Uhum. E a terra precisa ser trocada naturalmente, né? Porque ela vai esgotar uma hora aí, né? Sim, não. Na verdade, ela não precisa ser trocada, assim, não, né? Bem devagarinho, ela se escorre um pouco, mas é muito pouco. Porque quando a gente vai começar o telhado, depois que a estrutura está toda pronta, a gente vem com placas de grama por cima da terra. Então, automaticamente trava essa terra. E aí ela não vai se escorrer. Sim. E a inclinação do telhado é muito leve, né? É coisa de 5 graus. 5 graus. 5 graus. Então, a terra ela não escorre. Uhum. Agora, e as plantas que você escolheu para plantar aí? As plantas, é legal a gente, mais uma vez, olhar para o entorno, né? Ver quais plantas que se dão bem naquele entorno e dar uma preferência para suculentas, para as plantas que conseguem acumular umidade. Uhum. Porque quando passa por um processo de estiagem muito longo, tem que ser plantas que realmente sobrevivam, que tenham uma resiliência forte, e porque a terra é muito pequena, né? É pouca terra, a camada da terra. Então, acumula pouca umidade. Então, tem que ser essas plantas mais resistentes. Mas você não tem que jogar um pouco de terra de vez em quando aí? Não. Não. A gente, desde que a gente fez esse telhado, nunca jogou terra. Agora, eu tô vendo que aqui tem esse boldinho, né? Que eu não sei como vocês chamam. Como é que você chama essa planta? Esse é o boldinho, né? Boldinho. A gente chama ele de boldinho também. Então esse foi um pouco do processo da casa, assim, né? Agora, mas eu tô vendo esses bambus aí, que esses bambus, eles nem são brasileiros, na verdade, né? Não, na verdade eles são asiáticos. Eles foram trazidos pra cá, né? E como é que você resolveu construir com esse bambu e não com a madeira serrada da Amazônia? Então, a gente sempre gostou muito do bambu. Ou o eucalipto, você podia ter escolhido o eucalipto também. Poderia, né? Isso. É. Mas é que a gente, dentro desse processo de pegar os materiais do entorno e de materiais ecológicos, a gente acabou se apaixonando pelo bambu. Porque ele é muito versátil. Uhum. Você consegue fazer toda a sua casa de bambu. Você faz seu móvel, você faz o seu telhado, até as paredes dá para serem feitas de bambu. Você, né? Tem parede de pau a pique aqui? Não, aqui na casa não tem. Nessa você não fez? Nessa a gente não fez. Você fez com o quê, então? Essas foram as paredes que tem o reboco natural de barro. É, não tem cimento, mas na parte de dentro são feitas de tijolos. Ah, tá. Então o adobe você não usou por tudo? Não, o adobe algumas foi paredes. Só em algumas paredes, isso. Tá, então tem paredes com tijolo queimado, com tijolo e queimado, cimento e cal. Exato. E... Porque como a gente aproveitou parte das paredes que já existiam, então aonde tinha parede com tijolo queimado, a gente terminou com tijolo queimado. Ah, tá. Você só subiu o que tinha. Ah, exato. Tá, entendi. Legal. Aquilo ali é adobe que está nos vitrôs? Exato, são adobes. Eu ia mostrar também. E ele fica bonito sem rebocar também, fica, né? Uma parte rebocada, aqui, outra. Ah, tá aqui, tá aqui. Vocês colocaram esterco na massa. Não, os adobes não vai esterco, né? É palha. É palha. Uhum. Isso. Ah, é no reboco, né? Que você colocou. É, no reboco vai esterco. É muito show, né? Por que você fez isso aqui? O que é isso aqui? Essa parte? Essa parte aqui foi... aqui existe uma coluna, né? Uhum. É uma coluna que vai sustentar boa parte do peso do telhado. Porque existe um cálculo estrutural que é feito para a utilização do bambu. E quando a gente calculou esse telhado, o cálculo dele estava muito no limite, né? Ele aguentaria, mas seria o limite. E existe um cálculo de segurança, que a gente faz uma margem de segurança para aguentar, né? Vocês foram atrás de tudo isso, porque vocês não têm formação de engenheiro, de arquiteto, de nada. Não, foi tudo estudando, aprendendo com mestres que trabalham nessas áreas. Quem sabe, vai lá. Quem sabe, exato. E vai estudando, porque o conhecimento está disponível, né? É só a gente procurar e ter dedicação. Mas então a gente resolveu colocar essa peça. Essa era uma peça que a gente achou jogada numa casa de madeira, toda preta, envelhecida. E aí a gente conseguiu comprar ela a preço de eucalipto, assim. Porque senão seria só o bambu sem essa... sem viga essa peça. Central aí. Exato. Então, quando a gente coloca essa viga, a gente divide no meio esse cálculo. E aí é onde a gente ganha uma margem de segurança. Tá certo. Fica tranquilo. Deixa eu... Ah, mas então, mas aí você não explicou. A distância era curta, por isso que vocês tiveram que fazer isso? Não, é porque o vão do bambu é muito longo. Esse vão tem 5 metros. Não entendi, mas por que você fez essa parte, isso aqui? Ah, essa parte, isso aqui foi parte do design. Ah. Isso aqui foi um dos companheiros que estavam trabalhando com a gente aqui na obra, que teve essa ideia. Mas tem ferro então, aí? Tem ferro. É, para sustentar. Exato. Né? Foi feito um desenho, uma caixa, né, que tem o ferro e ela foi enchida de concreto. Tá. E aí para dar mais sustentação também à peça, porque aqui tem uma emenda. Tô vendo, né? E por causa dessa emenda, porque o vão é muito grande, a gente fez isso para dar mais área de sustentação. Que ficou bonito também como decoração, né? Isso. Aqui tem uma presilha que vocês colocaram aqui no bambu, é isso? Exato, é. A presilha é porque o bambu, ele tem... Um dos detalhes dele é que com o tempo, diferença de temperatura e tal, ele vai rachando, ele dá pequenas rachaduras. Só que essas rachaduras, elas não interferem tanto na parte estrutural do bambu. Então o que a gente faz é colocar uma presilha só para ela travar aí essas pequenas rachaduras e não rachar mais. Né? Tá certo, entendi. Deixa eu mostrar ali aquela janela, que é bonita a vista, né? E esse quartinho que tem atrás de você, pode mostrar? Pode. Esse é o quarto, tá bem bagunçado. Tá bem bagunçado? Tá. Ah, não, mas é pra ver o espaço aqui só. É. Ah, olha que bacana, vocês fizeram esse forro com esteira, né? Isso. Isso aí vocês pagaram alguém para fazer? Exato, esse forro foi é um resgate também, né, das nossas origens, que antigamente os forros eram feitos dessa maneira, né? E acabou se perdendo esse costume, as pessoas das novas gerações não querem fazer isso mais, então a gente achou um mestre que sabe fazer ainda, trouxe ele para cá. E foi feito o forro aqui, né? Gente, mas peraí, não tem emenda esse forro? Esse não tem emenda. Caramba, tem o quê? Uns 5 metros? Esse tem 5 metros. 5 por 2 e pouco. É, aquele forro da cozinha não tem emenda. Aquele lá tem quase 8 por 4, 8 por 5. Gente, que legal isso. Cara, é fera. E essas portas são aproveitadas? São todas de demolição também, que pega a madeira antiga, de casas antigas, reformam, né? E aí a gente pintou ela depois de pronta. Ok, da casa, tem mais alguma coisa que a gente podia mostrar? Ah, é mais ou menos isso, tem se quiser. Ah, a cozinha, a gente ainda não foi lá, né? É, né? Vamos passar para a cozinha. A parte da cozinha a gente fez com um cuidado especial, assim, né? Então a gente fez esse arco de adobe, que é um arco que traz esse aconchego, assim, é uma forma redonda, para quebrar um pouco o quadrado da casa. E... Ah, mas a gente vai ter uma... Aqui, ó, a lareira. Isso. A lareira ficou bem legal também, né? É, a lareira foi feita toda de barro, né? A parte externa dela. Teve essa arte de um amigo que é a forma de uma árvore. E não cai os pedaços de terra aí, não? Não, muito pouco. Muito pouco. É, porque quando a gente faz uma liga boa da massa, então ela fica bem firme. Como é que vocês chegam nesse... Vocês vão fazendo teste, é isso? São testes, é. Tem que fazer teste. O legal é teste, porque senão você pega e faz uma massa que não tem uma boa liga, de repente está tudo despencando. Você tem que fazer de novo. Então o ideal é você fazer vários quadradinhos na parede, né? Ah. Aí... Nesses quadradinhos você põe um pouco mais de terra, um pouco mais de areia. Quando o reboco racha, quer dizer que ele tem muita argila. Então você coloca um pouco mais de areia. Quando ele está muito esfarelento, ele precisa mais de argila. Então você põe um pouco mais de argila. E aí você vai mesclando. O legal é você ter uma combinação de vários materiais para preencher as pequenas frestas. Então, por isso que a gente usou o pó de rocha, a gente usou areia, usou a terra, usou cinza também. Cinza é bem legal, que ela dá uma liga, ela preenche esses pequenos espaços. E o pó de rocha, o que vem a ser? O pó de rocha, é granito? O pó de rocha é sílica, né? Ah, é sílica? É sílica, é do quartzito. Então... É também legal porque você vai preenchendo esses pequenos, são granulometrias que vão preenchendo esses pequenos espaços, né? Legal. Eu ia mostrar alguma coisa. Ah, o tipiti, aqui. Isso. Esse tipiti tem história ou não? Ah, esse tipiti... Ou é um enfeite, mas... É, na verdade, porque como o produto que a gente faz aqui, que é o beiju, a gente é tão apaixonado com ele que quando a gente foi na Amazônia a gente trouxe um tipiti porque é a forma original de se fazer o beiju, né? Lá, né? Lá. Porque aqui tem vários jeitos de tem vários jeitos. Prepararem a massa, né? Sim. Legal. Vamos pra cozinha então? Vamos. Ah, não. Desculpa, já tô parando todo canto. Tranquilo. O banheiro. Isso. Numa casa que é construída com terra... É uma das dúvidas maiores do pessoal, mas como que eu faço no banheiro que vai molhar, né? Sim. Como é que vocês fizeram? O nosso banheiro, aonde vai molhar, a gente usou a cerâmica. Cerâmica. Né? Porque fica batendo muita água. A gente ainda foi um pouco resistente e na parte de cima a gente deixou terra. Só que aonde molha, ele acabou desfazendo um pouco a terra, né? É, ali deu uma descascada, né? Exato. Então a gente aconselha na parte onde vai ter o chuveiro colocar uma cerâmica ou colocar um cimento, uhum, para ter essa impermeabilização melhor, né? Vocês... Agora as outras partes já é tranquilo. Vocês não chegaram a usar aquela baba do cactus? Então, a gente não usou. Aqui, a gente, como a gente não tinha cacto no entorno, a gente acabou usando água com cola. Ah, cola branca. Cola branca. Mas mesmo assim não deu, então. Não, ali, por exemplo, que descascou, não funcionou. É muita umidade. Porque a cola branca, ela também com umidade, ela modifica, né? Modifica, é verdade. E que eu, pelo que eu sei, a baba do cacto, ela é hidrofugante, né? Ela não deixa a água entrar. Sim. Respira e não... Exato. Essa técnica é muito legal. Mas como vocês não têm o cacto... Isso, mas a gente até pensou em fazer, procuramos no entorno, mas a gente não achou. Uhum. Mas é bem legal, principalmente para a parte externa da casa. Claro. É muito legal. Vocês podem plantar, né? Sim, a gente conseguiu muda faz uma semana. É. E aí a gente vai plantar agora. E dá pra comer aquilo, você sabe, né? Não sabia. Come, nossa, no México é uma cultura. O México tem uma cultura de comer cactos. Que legal, hein? Faz suco, faz um monte de coisa. Bacana. Bate no liquidificador com limão. É refrescante, parece que tem, como fala, hortelã, menta. Que legal. Tem a aloe vera, né, que é mais ou menos semelhante, mas eu não sei se essa baba, né? Se o aloe dá esse efeito de impermeabilização, não. Mas o cacto, sim. Legal. Ok. As águas, vocês fazem o que com elas? A água, a gente tem um filtro, né? Então, que é chamado círculo de bananeiras. Ah, tá. É um processo em que... É uma caixa, né? Na verdade, é um círculo onde a gente faz uma treliça de madeira e essa água, na verdade, essas são as águas cinzas, né? As águas cinzas, que são as águas de chuveiro e a água de pia, a gente leva e direciona para o círculo de bananeiras, onde as bananeiras vão fazer essa filtragem. Uhum. E as águas negras, que são as águas dos vasos sanitários, elas vão para o que a gente chama de bacia de evapotranspiração, né? Que é um processo onde o próprio sistema, com bananeiras, vão evaporar a água, né, que está chegando lá, e os dejetos são decompostos, matando todos os patógenos, uhum, e não gerando resíduo para os rios. Bom, chegamos na cozinha de novo. Vocês tiveram preocupação de fazer a casa orientada às janelas para o sol, a cozinha, os quartos? Como é que foi isso aí? Sim. A gente tentou entender dentro do que já tinha construído como que a gente poderia aproveitar esses recursos que vêm de fora, né? Então, virado para o nascer do sol, a gente colocou as janelas para entrar essa claridade da manhã. Uhum. Os quartos, eles são voltados para o norte, então pega também essa parte, porque aqui é uma área, por estar próximo à cachoeira, é uma área fria, então voltado para o norte a gente pega esse calor durante o dia nos quartos, e a parte de convivência, que seria a sala, parte da cozinha, é voltada para o sul, né? Então, uhum, a gente tem mais frescor durante o dia, quando está muito quente. Então foi entendendo um pouco essa questão. Tiveram esse cuidado. Sim, tivemos esse cuidado. E por que vocês fizeram de adobe essa parede aí? Porque ela está perto da cozinha, né? Poderia ter uma preocupação de fazer em cimento para não molhar, né? Sim, mas essa parede específica ela não pega umidade, né? Está longe da pia. Está longe da pia. Então a gente gosta muito desse design dos tijolos. Então fica a gente acabou mesmo. Deixando eles mesmos. Só na parte onde vai a pia que a gente colocou esse ladrilho hidráulico, né? Uhum. Que também é um resgate das construções coloniais antigas. Uhum. Que traz isola, né? Da parede da umidade. Exato. Olha, eu acho que agora a gente pode ou partir para a área das plantações, né? Como é que vocês começaram? Não sei como é que vocês começaram, com hortinha ou temperos, uhum, e agora vocês estão plantando árvores frutíferas também. Sim, isso. Hoje, é igual eu te falei, como os nossos esforços estão na agroindústria, a gente está precisando fazer um manejo agora, porque a gente colheu todo o cultivo do ciclo que passou, que foi o cultivo de verão, aí a gente colheu, agora a gente precisa entrar com o manejo para entrar com o cultivo de inverno, né? Então a gente vai colher agora o amendoim, e já colhemos tomate, estamos colhendo mandioca, colhemos bastante berinjela também, e agora o mato cresceu, a gente precisa entrar com a limpeza, com a poda do sistema para fazer novamente o plantio. E como é que vocês utilizam? Porque você me falou que só na primeira entrada aqui, para desbravar, que foi utilizado o trator, né? Isso. E agora vocês fazem como? Com ferramentas tipo... a gente pode ser feito de duas formas. A gente pode usar um tratorito, a gente tem um tratorito aqui, que é um pequeno trator, que ele vai só trabalhar o solo, como se fosse uma enxada, né? Uma enxada rotativa. E ele não agride tanto o solo, porque não é tão pesado, né? Não é tão pesado quanto um trator grande, né? E pode ser feito também manualmente, manualmente, tá. Isso. Legal. Você quer mostrar o que então? Vamos mostrar a área das plantações? Bom, aqui a gente tem para ver a parte das plantações, tem a cachoeira também, que é bem interessante. Ah, então nós esquecemos de falar, né? Porque vocês abrem para o turismo aqui, a cachoeira. Qualquer momento a pessoa pode vir aqui e utilizar a cachoeira. Pode conhecer, chama Cachoeira Antares, e é aberto ao turismo, faz parte do guia turístico de São Tomé das Letras, né? Esse passeio aqui na cachoeira. Precisa agendar ou chegar aqui, não precisa conversar? Agendar, é só seguir, né, as rotas. Chegando aqui na cachoeira, tem tudo sinalizado, tem as trilhas. E tem um pequeno custo de R$5. Exato. Esse custo é para custear a estrutura para receber o turismo, né? Porque como o turismo ele entra nas áreas de proteção permanente, né, do terreno, e não só do nosso terreno, como do terreno dos vizinhos do entorno, é necessário ter uma estrutura para receber esse turismo, para não haver a degradação do ambiente, né? Tá. Então, para custear isso, a gente cobra uma taxa de manutenção, que é uma taxa por pessoa, isso. E vocês oferecem mais alguma coisa para o turista, além das trilhas, a cachoeira? Tem alimentação? Não tem, não. Mas tem os produtos que vocês produzem? Sim, aqui. O que a gente está estruturando agora, a gente quer colocar um espaço para receber, para ter essa conscientização ambiental dos turistas, né? Para oferecer os produtos que são produzidos aqui no Instituto também, e oferecer um lanche, uma alimentação básica para o passeio. E para as pessoas chegarem aqui, Ramon, como é que elas fazem? Tem um site que elas podem acessar? Sim, tem o site do Instituto, é www.institutoorigem.com.br. Lá vai ter as fotos do Instituto, vai falar um pouco sobre os cursos e também os produtos que são produzidos aqui dentro do Instituto também. Tem telefone de contato lá? Tem telefone de contato. Você quer falar aqui também? O telefone é prefixo 31, é 98748-8880. Legal. E hoje, por exemplo, hoje eu estou aqui, eu quero comprar alguma coisa sua. O que, que você tem para oferecer? Hoje a gente tem os produtos que são os chocolates, né? A gente trabalha com chocolates com leite de coco, chocolate cru. A gente trabalha também com as pastinhas que são feitas todas em moinho de pedra. São as pastas de amendoim, do amendoim que a gente planta aqui, que outros produtores orgânicos plantam para a gente também. Tem o beiju, né, que é a massa de mandioca fermentada. Então esses produtos tem disponível aqui no Instituto para quem quiser levar. Mel não. Mel não. Não mexe com abelha. Não, a gente tem algumas caixas de abelha, mas a gente não tira o mel, né? É mais para polinização. Legal. E o adoçante do chocolate, qual é? A gente utiliza açúcar mascavo e açúcar de coco, né? em alguns produtos. A cocada cremosa é feita com açúcar de coco. Nossa, eu já vou querer algumas dessas, viu? Legal. Então, o que, que você sugere mostrar agora? Então, área de plantio? Pode ser. Vamos lá? A gente pode. Beleza. É igual eu te falei aqui, esse é um modelo de plantio em que a gente começa plantando, mas o foco é fazer floresta, né? Então, ele é chamado de agrofloresta. Então, a gente faz o plantio entre as árvores, que são os plantios de ciclo mais rápido, que são desde as folhagens, alface, rúcula, até os legumes que vão ter 4 meses de ciclo, a mandioca que tem 1 ano de ciclo, até chegar nas árvores. Então esse é um processo que ele viabiliza a gente plantar de forma orgânica, plantando junto com ele as árvores frutíferas. Porque muitas vezes a gente vai fazer um plantio de árvores frutíferas e tem que demorar até elas produzirem. Enquanto isso a gente está colhendo os cultivos de ciclo mais rápido, né? Beleza. Aqui já tem um exemplo disso? Exato. Não? Esse é um exemplo. Você quer mostrar? Aqui, ó, a gente tem as linhas principais, onde tem as bananeiras e os eucaliptos. Essas plantas, elas são a fábrica, a gente chama de fábrica de NPK, né? Uhum. Que é onde a gente vai produzir matéria orgânica para abastecer os canteiros. Eucalipto? Eucalipto. Mas eucalipto é estrangeiro. Ele é estrangeiro, mas a gente traz um pouco da filosofia que a gente aprendeu com um grande professor, Ernest, que a gente tem que acolher os estrangeiros também, né? Uhum. E o eucalipto, ele é maravilhoso, porque ele produz uma quantidade de biomassa muito rápido. Ah, tá. Então, o grande problema do eucalipto é que ele é uma planta emergente, plantada de forma muito adensada. Concentrada, E esse tipo de plantio esgota muito o solo, exige muita água e tudo isso foi o que criou essa imagem ruim do eucalipto, né? Uhum. Mas o eucalipto, bem utilizado na verdade, é aquela concepção que na natureza não tem nada de ruim, né? A natureza é harmoniosa. Nós, seres humanos, que às vezes bagunçamos um pouco, e o problema não é do eucalipto, o problema somos nós, né? Então, nesse modelo, a gente trabalha o eucalipto com seu potencial, que é produção de biomassa em grande quantidade. Então, de 4 em 4 meses, a gente entra com poda drástica. Ah, eu ia perguntar exatamente isso, mas eu já estou vendo ali em cima que ele já foi podado. Exato, já foi podado umas 5 vezes. E ele não vai crescer mais que isso? A gente trava ele com 6 metros... para fazer a poda sempre com 6 metros, porque nessa altura entra luminosidade para os plantios de ciclo mais rápido, quanto para as frutíferas que estão plantadas na linha do eucalipto, né? Além de que ele estaria muito perto da casa, é perigoso. Exato. A árvore alta perto da casa, né? Isso, a gente vai controlando a altura deles com poda. E a parte da raiz embaixo, não interfere? Na verdade, essa é a parte mais mágica que tem, né? Porque acontece uma simbiose, é onde uma árvore beneficia as outras. O eucalipto, ele é tão maravilhoso que ele tenha a raiz apical. Então ele vai lá embaixo e pega nutrientes que foram lixiviados, que foram drenados, e trazem para as folhas, para os galhos, para as raízes. O guandu também faz isso, né? O guandu também. A adubação verde em geral serve para isso, né? Para a gente trazer esses nutrientes que estão no solo para cima, né? E fazer esse processo de decomposição para alimentar o plantio. O eucalipto está fazendo a mesma coisa, só que ele consegue ir mais fundo ainda. Porque ele é maior, mais forte. Exato. Cara, você foi a primeira pessoa que eu ouço falar bem do eucalipto. Sim. E me deu uma explicação convincente, viu? Porque, ó, aqui a terra, eu tô vendo aqui, eu conheço terra. Essa terra aqui tá fértil. Ela é boa, ela tá meio sombreada. Sim. Mas é uma terra que... E ó, os pés de mandioca estão saudáveis. Exato. E a gente já colheu muita coisa. Na verdade, esse plantio, a gente já colheu tudo aqui. Rúcula, alface, brócolis... Quando batia mais sol. Tomate. Não, isso há 6 meses atrás. Porque o que que acontece? A gente entra com a poda do eucalipto e das bananeiras. Na hora que poda, entra luz. Entra luz. Aí a gente planta todo o ciclo, até chegar uma hora que as mandiocas já estão estabelecidas, é que começa a sombrear. Aí a gente poda novamente. Cara, é perfeito isso. Parabéns. É um trabalho de trabalhar com a floresta, né? No ritmo. No ritmo da floresta. É isso aí. Muito bom, cara. Eu tô vendo aqui erva de São João. Aí me veio a cabeça... perguntar se vocês mexem com plantas medicinais também. Sim. Vocês, como é que é? A gente tem algumas plantas no entorno que são para uso, né, nosso da casa, que é a erva cidreira, a gente tem chás, né, menta. Então a gente trabalha com alguns chás para uso de vocês. Para uso nosso, é. Legal. E como é que vocês fazem para esse aprendizado das ervas medicinais? Que eu aprendi muito com o pessoal da roça, né? Sim. E vocês? É, esse é mais um resgate das nossas origens, né? Então é chegar no lugar e procurar os grandes sábios, né, do lugar, que conhecem as plantas medicinais, conhecem o que dá no entorno, o que é bom para certo, para uma gripe, para um resfriado, para doenças, e aí resgatando aos poucos esses conhecimentos, né? Então a gente fez um pouco disso aqui também quando a gente chegou, né? Legal. Vamos para a área de plantio lá? Ou essa aqui já é uma delas? Essa já é uma delas. Tá. Mas... essa é uma área que a gente já colheu recém agora a mandioca para fazer o beiju. Então... tá ali os pés, né? Exato. A mandioca foi colhida aqui. Então reparem que é uma mandioca colhida num sistema agroflorestal. Então ela está em harmonia com a bananeira, com o café, com o eucalipto. E dá uma excelente mandioca, macia, saborosa. Vocês escolheram a variedade que vocês plantaram aqui da mandioca? Aqui a gente plantou a cacau, que é aquela que tem a casca roxa, né? Rosada. Ah, sei, a entrecasca, né? Exato, a entrecasca. E plantamos também da branca e da amarela. Da amarela. Isso. Então, para vocês plantarem, por exemplo, um amendoim, Sim. tem que ser mais ensolarado? Mais ensolarado, mas o que a gente faz é, quando a gente faz as podas, abre a claridade. E aí a gente planta o amendoim consorciado com tomate. Então a gente planta amendoim e tomate. Quando o tomate acabou de produzir, o amendoim está quase chegando, né? Tá. Então a gente faz esse consórcio, mas respeitando, sempre mantendo as podas mais frequentes. Mas então também é agrofloresta. Também é agrofloresta, tá, exato. Tá certo. Dá pra gente ver aqui um amendoim. Mas escuta, o tomate, qual que vocês... É aquele cereja, não? Não, a gente planta... Aqui a gente plantou Já plantou o cereja também, mas a gente planta aquele próprio pra molho. Mas é grande o tomate? Grande. E como é que vocês fizeram com praga? Porque a maior reclamação de tomate é porque dá praga, né? Exato. Então, no sistema agroflorestal, como ele está consorciado com muitas outras plantas, a chance de ter praga é muito menor, porque tem uma biodiversidade muito grande, né? Então... Um dos grandes problemas do tomate é o excesso de umidade, né? Sim. Então ele é muito sensível. Então a gente está numa região que naturalmente ela é mais seca, e então isso favorece um pouco, e a gente planta nas épocas corretas para o tomate. Beleza. Dessa forma, com pequenos plantios e com essa biodiversidade, praticamente não tem praga. Dá um excelente tomate, né? E aqui eu tô vendo que as mandiocas ainda estão bem novinhas, né? Isso, essas mandiocas estão novas, inclusive agora o amendoim tá secando já. Ah, é aí que tá o amendoim. Exato. Então, aqui ó, aqui a gente já começa a ver os amendoins, ó. Aqui ó, tudo são amendoins. Aqui ó, E esse amendoim vocês depois vão processar e fazer os cremes? Isso, a gente faz a manteiga de amendoim, né? As passas de amendoim. Muito legal. Esse amendoim é aquele grandão? Esse é o amendoim cavalo. Cavalo, né? Eu tô vendo pelo tamanho da embalagem. Isso. Gente, ele é um monstro, né? É, bem grande. E ele não fica vermelho? Esse ele fica rosado. Rosado, né? É. Depois que a gente torra ele, ele fica levemente rosado. Ah, eu quero um também. Muito saboroso. Gente, que coisa. Tem gosto de terra. Sim. Delícia. Eu acho que em alemão, amendoim chama noz da terra. Ah, é? Que legal. Gente, vocês não imaginam o que é mastigar o amendoim que acabou de sair da terra. Eu nunca tinha feito isso. Dá pra perceber que ele tem uma carga energética muito diferente. Sim. E essa é uma grande diferença do amendoim orgânico, porque hoje o amendoim ele tem um grande problema, que é o uso muito grande de herbicida. Então o amendoim orgânico, ele tem essa pureza energética, né? E a questão nutricional também. E tem para ele não dar fungos pós, né? Na estocagem também é colocado fungicidas também. Né? O amendoim é muito delicado, por isso que a gente aqui procura trabalhar só com amendoim orgânico mesmo, que a gente produz e outros produtores produzem para nós também. Legal. Para onde que nós vamos? Então aí agora se quiser a gente quiser ir lá na cachoeira. Na cachoeira. Tanto faz. Agora, vocês têm irrigação aqui, né? Tô vendo. Isso. Irrigação é gotejamento, é isso? A gente trabalha com dois tipos. A gente trabalha com gotejamento e com aspersão, né? Também. O tomate, ele se beneficia mais com o gotejamento. Para não molhar as folhas. Porque ele não gosta muito de água nas folhas, certo. Né? E nos outros cultivos a gente usa essa fita de aspersão que molha legal. Beleza. Ali tem uma pita. Exato. Porque é plantado ou já estava aí? Não, é espontânea. Nasceu, na verdade, já estava aí quando a gente chegou. Né? Beleza. Vamos para a cachoeira? Vamos. Legal. Vamos por aqui. Vamos por aqui. Essa cachoeira ficou quase com o sotaque mineiro, né? O O ficou cortado, ficou cachoeira, né? Aqui é a parte da agroindústria, né? Que é a OnVeg. É aqui que sai a produção. É aqui que é feita, né, a produção? Exato. Celebridade da conquista, quem sou eu? Aqui. Ah, tem gente trabalhando. Tem que ter bagunça. Pois é, estava olhando. A gente faz as placas, faz tudo aí. Pode ser aqui? Pode. Você quer sentar no chão, na grama, se quiser? Você prefere? Se achar melhor. Não, se você conseguir ficar na mão com as duas coisas também. Pode ser. Então, Ramon, aqui é o lugar onde vocês processam os alimentos, né? Exato. Eu gostaria que você contasse um pouco o que vocês fazem aí, né? E a história de cada um deles. Sim. A gente procurou encontrar produtos que tenham a ver com o que a gente acredita, né? Então, por exemplo, os chocolates que a gente faz, a gente procurou entender o que é o chocolate, né? Na sua origem. E antigamente o chocolate ele era uma bebida tomada pelos maias e era diluído o cacau com água. Depois que o cacau foi para a Europa e eles misturaram com leite e virou chocolate, né? Então, a barra de chocolate com o leite. O que a gente faz, a gente procura produtores que tenham um cacau de qualidade. Esse cacau, por exemplo, ele é produzido pelo grande referência de agricultura agroflorestal, que é o Ernst Gost, e ele manda para a gente umas amostras, a gente faz uns testes para ver aquele que mais se enquadra dentro do chocolate que a gente quer produzir, né? Uhum. Então esse cacau ele é produzido junto com floresta, ele é feito uma colheita selecionada e uma fermentação. Nessa fermentação é que ele vai liberar os aromas e sabores característicos do chocolate. Quando ele chega para nós, a gente vai fazer o trabalho de beneficiamento, descasque, quando ele é torrado, a gente torra e depois ele vai para o moinho de pedra. No moinho é que a gente vai fazer com que ele apareça as características do chocolate. Esse específico é um chocolate cru. Então ele não tem a torra, então ele mantém o valor nutricional dele, né? O benefício dos antioxidantes que são perdidos muitas vezes com a torra. Então esse é um chocolate cru, que você sente o cacau na sua essência, né? O sabor original do cacau. Uhum. Aquele chá que a gente tomou, que você falou que é da casca, é da casca da amêndoa? É, essa casca aqui. Quando a gente descasca ele, aí essa casquinha a gente... Ela é mais fibrosa, aí exato. Então você separa e dá para tomar um chá, igual você sentiu lá. Mas esse chá é só de uso de vocês ou vocês já embalaram? Esse a gente faz um trabalho que nas feiras a gente dá de presente para os clientes, que é um saquinho com... As cascas do cacau. Tá, mas com a menta não é misturado com a menta, ainda não. Ainda mas não. Pode ser um futuro produto, exato, né? Exato, de repente secar ela. Foi interessante, né? Então, vocês fazem o chocolate, e quais são os outros produtos? Nós fazemos também as pastinhas, né? Então, são pastas de amendoim, são pastas de castanha de caju, aí a gente mistura com cacau, mistura com especiarias, com coco. A gente tem a cocada cremosa, que é a mistura de castanha de caju com coco. E a gente faz também o beiju, que é a tapioca integral, né, fermentada. Que foi aquela que eu experimentei no café da manhã. Ela mesmo. No chá da manhã. Isso. Legal. E tudo isso é comercializado de que maneira? A gente comercializa pelo nosso site, né? Então vocês entregam por... Isso, vai por correio, né? Correio. Exato. E a gente também vende em lojas nas grandes cidades. Então qualquer loja que quiser revender os nossos produtos, é só entrar em contato que a gente manda também para revenda. Por aquele telefone que você já deu ou pelo site. Exato, isso. Legal. Ô Ramon, olha, eu acho que a gente já cobriu grande parte daquilo que vocês fazem aqui, de maneira não muito profunda, mas eu acho que já deu para ter uma boa ideia. Legal. De como vocês vivem, o que vocês fazem, né? Eu estava comentando com o Rodrigo aqui, ele me perguntou, o Rodrigo foi quem me trouxe aqui. Você não quer aparecer lá, Rodrigo, por favor? Venha lá do lado, que você é parte do processo aqui. Então, eu estava comentando com o Rodrigo, primeiro eu agradeci o Rodrigo de ter me trazido nesse lugar, quando ele perguntou se eu gostei, e eu falei assim, cara, isso aqui é o futuro. Vocês já estão realizando uma coisa que eu vejo que vai se disseminar nós vamos ter que começar a produzir desse jeito, né? E vocês já estão fazendo de uma maneira amorosa e simples, incluindo o pessoal da comunidade e por tudo que eu percebi, abertos, né? Sim, cara, sim. Eu fico emocionado quando eu vejo isso, eu me sinto privilegiado de estar podendo fazer isso que eu estou fazendo. Que legal. Só agradeço. A gente que agradece, as portas estão sempre abertas. É aquela história, a troca, né? Sim. Você tem alguma expectativa do que vai acontecer com esse vídeo? Ah, não tem, a gente se abre para o universo e o que vier a gente sabe que vem de um propósito bacana. Então, é isso, a gente está aberto. Beleza. Sempre. Eu queria dar um abraço em você, queria que o Rodrigo filmasse. Claro. Só que eu não sei, que você com esse prato na mão, né? Cara. Obrigado. Pro mundo, que vá pro mundo essa beleza. Parabéns, cara.